foice me olhou, eu olhei para ela. Quem perdeu fui eu. O mato desse morro não é mato, é muralha verde. Mas o Zé Roça não é homem de voltar para trás com o rabo entre as pernas. Puxei a caminhonete, fui descarregando as armas da nossa guerra. A pá, o carrinho de mão e a ignorância em forma de ferramenta. A rompedora hidráulica. Falei, se não vai no corte, vai ser na pancada. Subi até a entrada da casa. Aquelas pedras soltas estavam rindo de mim desde o dia do leilão. Liguei o motorzinho do rompedor e, meu amigo, o chão tremeu. Achei que a dentadura ia pular para fora da boca. O braço formigava, o suor descia no olho, mas cada pedra que virava cascalho era uma vitória. A natureza é forte, mas o braço do roceiro, quando tá com raiva, sai de baixo. Rapaz, batendo nessa pedra aqui, esse negócio tremendo meu esqueleto inteiro, me deu até uma saudade do meu falecido tio Juca. O tio Juca era o sujeito mais teimoso que já pisou no estado de São Paulo. Se a pedra não saía por bem, saía por mar. Lá pelos anos 80, ele inventou de fazer um açude no fundo do pasto dele. Pegou a enxada, a picareta, mas bateu de frente com a laje de pedra que não tinha fim. O normal era alugar um trator, né? Mas o Juca era pão duro que só vendo. Ele foi lá na pedreira da cidade vizinha e não sei que conversa torta ele teve com o capataz, mas o homem voltou para a fazenda com 3 bananas de dinamite na caçamba da rural véia dele. A minha tia, quando viu aquilo, quase infartou na varanda. Juca, pelo amor de Deus, você vai mandar a gente pra lua. Ele, com aquele cigarro de paia no canto da boca, falou: mulher, confia na engenharia moderna. Ele desceu pro pasto, fez um buraco debaixo da laje de pedra, socou as 3 bananas de dinamite lá dentro, puxou um pavio enorme, comprido mesmo para dar tempo de correr. O problema, meus amigos, é que o Juca esqueceu do cachorro. O Fumaça, um vira-lata caramelo que achava que tudo que o Juca jogava no chão era graveto para ele buscar. O Juca acendeu o pavio, saiu correndo que nem um louco, gritando: fogo na bica! Se jogou atrás do chiqueiro dos porcos, tampou o ouvido e esperou. Mas não deu tempo nem de rezar o Pai Nosso. O Fumaça viu aquele pavio chiano, achou bonito, foi lá, abocanhou a dinamite, arrancou do buraco e veio correndo feliz da vida, abanando o rabo, trazer o brinquedo de volta pro dono. Rapaz do céu! O Juca olhou pro lado, o Fumaça vindo, o pavio curtinho, soltando faísca. O velho Juca nunca correu tanto na vida dele. Dizem que ele pulou a cerca de arame farpado sem encostar as botas. O Fumaça percebeu que o dono estava correndo dele, achou que era pique-pega e apertou o passo atrás. A sorte, meus amigos, foi que o cachorro tropeçou numa raiz de goiabeira e soltou o negócio. A explosão foi bonita, levantou uma nuvem de poeira que cobriu o sol. O açude o Juca não fez, mas choveu mandioca assada da horta dele pelo pasto inteiro durante uns 3 dias. E o Fumaça? O Fumaça ficou meio surdo da orelha esquerda, mas viveu mais 10 anos. Por isso que eu prefiro esse rompedor aqui. Treme o braço, dói a coluna, mas pelo menos o cachorro não vem me devolver a pedra. Bora voltar pro serviço. Pedra resolvida. Mas o morro não desiste fácil. 2 árvores caídas atravessando a estrada, grossas que nem poste de cimento. Peguei a velha motosserra na caçamba. Puxei a cordinha 1, 2. Na terceira ela gritou. Tem gente que tem medo de bicho solto, de assombração.
Eu tenho respeito é por esse sabre aqui rodando no talo. Se a corrente morder um nó duro da madeira e der rebote, amigo, não tem santo que segure a máquina. Fui pro primeiro tronco. Desci a serra devagar, o pó da madeira começou a voar, aquele cheiro forte de seiva seca subiu no nariz. O motor engasga no meio do miolo do pau, mas a corrente rasga tudo. Corta um pedaço, corta outro. Fiz as toras no tamanho de um abraço. Agora é que são elas. A máquina faz o corte, mas quem carrega é o peão. Desliguei a motosserra. O silêncio voltou, só ficou o zumbido no meu ouvido. Abaixei para pegar a primeira tora. Rapaz do céu, madeira de lei encharcada de umidade por baixo. Tentei erguer do chão e a coluna estalou igual dobradiça velha. Falei sozinho. Zé, você não tem mais 30 anos para colocar isso no ombro, não. O jeito foi na brutalidade. Botei a bota firme na terra, joguei o peso do corpo e comecei a rolar os tocos. No braço, na coxa, empurrando no joelho. Vai um, rola pro barranco. Vai outro, empilha no canto da rua. Eu não dou conta de jogar isso na caminhonete agora nem amarrado. Mas também não preciso. O importante é liberar a passagem pro pneu rolar. Essas toras vão ficar aqui empilhadas no cantinho. Quando o inverno chegar, já tem lenha grossa garantida pro fogão a lenha. Limpei o suor da testa, a estrada tá aberta. A caminhonete já pode subir. Mais uma vitória braçal contra o morro. Levei as ferramentas para cima e guardei tudo no cantinho. Agora a caminhonete sobe. Agora o caminho tá livre. Mas o mato continuava lá. E eu sabia que para aquele capim-elefante só tinha um remédio. O asfalto de novo, rumo à loja de tratores. Eu não tinha dinheiro para comprar aquelas naves espacial que eles vendem hoje em dia. Trator com ar-condicionado e botão piscando. Eu queria um bruto, um bicho velho, sofrido, igual eu.
Cheguei lá e vi a oportunidade da minha vida. O vendedor me mostrou um pacote completo. Um tratorzinho usado, valente, uma ceifadeira velha que já cortou muita pastagem e uma prancha reboque para carregar tudo, porque a fazenda é longe. R$ 40 mil o pacote. Fechei negócio na hora. Amarrei o bicho na prancha e fui. Agora eu tinha um exército. A volta foi lenta, o sol rachando no para-brisa. A caminhonete chorava puxando aquele peso todo. E com aquele barulho do asfalto, a cabeça começou a viajar. Lembrei de uma história antiga que escutei hoje na cidade. Quando mostrei o documento do leilão, um velhinho no balcão da loja olhou torto e disse: "Você sabe por que aquela terra ficou abandonada há tantos anos, é?" Eu achei que era dívida de banco, mas ele falou que os antigos donos largaram tudo de uma vez, saíram sem olhar para trás. Falavam que o mato cobriu a casa porque o pessoal tinha medo de subir o morro. Diziam que o bicho pegava solto lá em cima. Lobisomem, grito de noite, assombração, coisa de gente que subia e não voltava. Sempre achei que era lenda de caipira assustado, bobagem de quem perdeu a terra e inventa desculpa. Mas confesso que a história me deixou com uma pulga atrás da orelha. Vou ter que ficar de olho vivo quando o sol se pôr. Vai que... Mas de dia quem manda no morro sou eu. Engatei a primeira, subi com a prancha pelo caminho que eu mesmo limpei de manhã. Parei no galpão e desci o trator. O cheiro de diesel velho subiu no ar. Cheiro de trabalho. Chegou a hora. Vou engatar essa ceifadeira e rasgar essa muralha verde no meio. Dizem que essa terra esconde segredo? Pois nós vamos ver o que tem debaixo desse mato agora mesmo. Ronca motor, que a fazenda vai acordar.